É com muito prazer que nós vamos dar continuidade às nossas atividades da Semana Temática de Saúde Mental. A mesa de hoje, intitulada O meu colega precisa de ajuda. O que eu faço? Saúde mental e rede de acolhimento na UFV. Participam dessa mesa o professor Bruno Davi Henriques, que é assessor de saúde da Pró-Reitoria de Assuntos Comunitários e professor do Departamento de Medicina e Enfermagem. O professor Bruno tem graduação em enfermagem pela Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri. É doutor em Ciências da Saúde, com área de concentração em saúde da criança e do adolescente pela Faculdade de Medicina da UFMG. E o Felipe Lisboa, que é psicólogo da Divisão Psicossocial. O Felipe possui graduação em psicologia pela Universidade Federal de Juiz de Fora, especialização em Ciências Humanas e Saúde também pela UFJF, mestrado em Saúde Coletiva pelo Instituto de Medicina de Viçosa. Pelo Instituto de Medicina Social da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. E é doutorando também na Universidade Estadual do Rio de Janeiro. Atualmente é psicólogo aqui na Universidade Federal de Viçosa. Então, nós vamos passar a palavra, então, ao Felipe, que vai fazer a sua apresentação de hoje. Boa tarde a todos e todas. Eu vou falar um pouco aqui na minha fala sobre a divisão psicossocial. Vou contar um pouquinho da trajetória da divisão psicossocial a partir da minha experiência lá, que esse ano, esse mês, na verdade, completa 14 anos lá na divisão psicossocial, né? Então, eu não vou apresentar PowerPoint, não, vou só com uma colinha aqui, né? Algumas pessoas talvez já tenham escutado o que eu falei mais ou menos um pouco na palestra de ontem, né? Voltada para coordenadores, então eu vou passar por um pouco pelos mesmos pontos, né? Bom, eu ingressei aqui na universidade em 1º de setembro de 2008, né? Naquele momento se chamava Serviço Psicossocial, né? Não era divisão ainda. O Serviço Psicossocial, ele iniciou suas atividades em 1993, sendo oficializado em 1995, né? Então isso demonstra uma trajetória antiga na instituição de um serviço que naquele momento era muito pequeno, era basicamente uma psicóloga, uma assistente social, e que foi crescendo ao longo do tempo. No momento que eu entrei, em 2008, o serviço psicossocial funcionava no porão do prédio Artur Bernardes, né, o Bernardão, onde hoje funciona o serviço de bolsa. E ali a gente começou. E no momento que eu entrei, haviam dois psicólogos no setor. Era a Graziella e a Carmen, e uma assistente social. E entramos naquele momento mais dois psicólogos, eu e o Ramon, né? E o Ramon, ele faleceu um mês depois de entrar aqui na instituição. E depois entrou outras pessoas, entrou Letícia, Rosana, e foi crescendo a equipe a partir desse momento. Então, era uma equipe muito pequena lá em 2008. Então, quer dizer, você vê que a equipe ficou realmente pequena por um relativo, considerável. Quer dizer, de 95 até 2008, foi uma equipe ainda muito reduzida, né? Inicialmente, uma psicóloga, a Carmen, né, por grande parte do tempo. E depois, eu acho que 2004, entrou a Graziella, mas ainda era uma equipe bem pequena, não havia psiquiatra, não havia. A assistente social houve por um tempo, depois deixou de haver, mas então em 2008 entramos mais dois e aí a equipe começou a crescer. Em 2010 entrou o primeiro psiquiatra da divisão, que é o Laírton, que continua sendo psiquiatra na divisão, e mais adiante entrou a Kelly, que no momento saiu do setor e a gente está com um concurso aberto para psiquiatra, né? Então a gente espera repor essa vaga aí. No próximo ano, né? Porque esse ano não pode a pessoa tomar posse por conta das eleições e tudo isso. Em 2010 também o serviço psicossocial virou divisão psicossocial, então tomou um sentido maior na instituição, né? Quer dizer, cresceu uma divisão, inclusive possui seus próprios serviços, né? Então houve
isso tem um simbolismo grande, né, assim, no sentido de que demonstrou que a questão da saúde mental era uma questão importante dentro da instituição que merecia um setor específico para isso. E também houve um entendimento de que a psiquiatria, mesmo sendo medicina, não devia estar na divisão de saúde, como inicialmente estava, devia estar na divisão psicossocial para compor uma equipe maior de saúde mental. Então, então foi também nesse momento, foi também em 2010, que a gente se mudou para a Vila Janete, né? E a gente ficou na casa 28, e em 2016 a gente conseguiu a casa 29. Então hoje nós temos duas casas lá na Vila Janete, casa 28 e 29, que é um espaço, penso eu, muito adequado para o nosso tipo de atendimento, que é uma casa muito bonita, um espaço verde, né? Um tanto barulhento ali. A Vila Janete tem aquele trânsito ali também, que às vezes gera um tanto de barulho, mas em termos de localização, de espaço, é muito mais adequado que o Bernardão, com certeza, como era anteriormente, né? Um espaço lá na Vila Janete com muito mais privacidade, que dá uma cara de acolhimento para a coisa muito maior do que anteriormente, né? Então, foi crescendo nesse sentido, de equipe, foi crescendo no sentido de ter um local mais adequado. Agora nós temos duas casas e quase todas as salas utilizadas, né, assim, o tempo todo, né? E hoje a equipe é composta por 6 psicólogos, 2 psiquiatras, um no momento breve, um assistente social e mais a equipe de apoio administrativo e de estagiários. A equipe de estagiários é uma equipe que dá, que a gente consegue, junto com os estagiários, aumentar bastante o volume de atendimento do setor. Então, a gente tem estagiários da psicologia, que são estudantes de final de curso lá da Uni Viçosa. Nós temos estagiário do serviço social e da medicina, né? Agora que atende junto com a psiquiatria. Então, os estagiários da medicina vão fazer atendimentos em parceria com o psiquiatra, que aumenta a capacidade de atendimento psiquiátrico também, né? Isso é muito importante. E pensando que a gente tem aqui dentro da universidade, né, agora, serviço social e medicina, então isso amplia possibilidades de estágio lá no setor, e falta, eu sempre ressalto isso, o curso de psicologia. Né, porque tendo o curso de psicologia, aumentaria bastante a capacidade da universidade de atender. Né, porque outras universidades que têm curso de psicologia, têm serviços escola, né, que os estagiários atuam, então aumenta bastante a capacidade. Né. Então, é muito importante pensar isso, que para uma instituição que não tem um curso de psicologia, a gente tem uma equipe bastante robusta, né, comparado com outras instituições, e eu sugiro que quem tiver interesse pesquise, né, veja como é que funciona em outras universidades. Muitas vezes é um psicólogo numa salinha, não é propriamente um setor, né, organizado e com uma história como a gente tem aqui. Então, assim, muitas vezes as pessoas falam, mas precisa de mais. Com certeza, sempre precisa de mais. Mas a gente, comparado realmente com outras instituições, a gente tem um número de psicólogos bastante considerável. Comparando até com a cidade de Viçosa, né? A gente tem mais psicólogos do que a cidade em termos do atendimento como a gente faz, um atendimento ambulatorial, né? E também eu cabe destacar que a gente, além dessa equipe, tem nossa chefe atual, que é a Débora Ferreira, que é do Departamento de Medicina e Enfermagem Médica, né? Qual que é o sentido e as ações da divisão? A gente faz atendimentos individuais e atividades coletivas, né, como oficinas, palestras, campanhas, uma série de coisas. Mas a gente tem, as pessoas muitas vezes ligam a atuação, por exemplo, de psicólogo ao atendimento individual, à psicoterapia. Essa é uma das possibilidades, né, tendo em vista especialmente a psicoterapia breve, né, que é uma psicoterapia de alguns meses, não é psicoterapia longa no tempo, como se faz em consultórios particulares. Né, porque a gente está numa instituição que funciona de uma outra maneira. É difícil pensar que a gente vai fazer aqui como um psicólogo particular faz no consultório dele. Né? Então, a gente
tenta trabalhar aqui, tanto individualmente como em grupos. Então, a gente sempre tenta desenvolver oficinas, grupos terapêuticos. Então, esse semestre, por exemplo, vai acontecer o Desenvolver-se, que é um grupo da psicóloga Graziella, o Juntos.com, que é voltado para pós-graduação, que aconteceu, se não me engano, ontem, uma atividade, mas de vez em quando vai acontecer, que são encontros para trocar experiências, trocar vivências. E eu vou coordenar um grupo também para a grande questão que a gente recebe lá no setor, que é a ansiedade, né? Eu vou divulgar semana que vem, mas o grupo vai se chamar Ansiosos Anônimos, né? Que a ideia é trabalhar esse tema, que é talvez o tema que mais leva pessoas à divisão psicossocial, que é a ansiedade. Eu vou falar um pouco disso adiante. Bom, eu acho importante destacar que a divisão... Ah, tá. Não, é uma outra questão. Assim, como é que funciona o setor? Né? O setor, no caso da psicologia, a porta de entrada se chama plantão psicológico, que é um espaço de intervenção e, ao mesmo tempo, de acolhimento e também de avaliação um pouco da situação da pessoa naquele momento. É um espaço que pode terminar ali, naquele atendimento. Em alguns casos, a gente faz orientação, a gente tenta ajudar a pessoa a encontrar algumas possibilidades para ela melhorar a vida dela, entendendo que nem todo mundo quer e nem todo mundo precisa de psicoterapia o tempo todo. Né? Essa é uma ideia que se dissemina aí de que tem que fazer terapia, tem que fazer terapia. Claro, é importante, todo mundo que quiser fazer, tiver condições, é ótimo, mas tem pessoas que precisam mais em determinados momentos. E a gente precisa separar um pouco essas pessoas que estão passando por alguma situação de crise, por alguma situação aguda naquele momento, para a gente ajudar a pessoa a sair daquele momento. Né? Então, a gente precisa avaliar um pouco essa questão da crise. Né? Porque é importante pensar que a gente precisa ter prioridades enquanto atendimento. Não tem como a gente atender, especialmente em termos de acompanhamento de psicoterapia breve, todas as pessoas. A demanda lá, daqui a pouco eu vou mostrar alguns dados, é muito grande. Então, assim, a gente precisa fazer uma avaliação. Não significa desconsiderar o sofrimento da pessoa, porque todo sofrimento, com certeza, é válido, faz sentido para aquela pessoa. Mas existem casos que exigem uma maior atenção em determinado momento do que outros, né? Então, a gente precisa sempre ter esse olhar de ver a situação da pessoa naquele momento e também as condições socioeconômicas, que isso é muito importante. Nossa prioridade de atendimento são estudantes de graduação em vulnerabilidade socioeconômica, o que não significa que outras categorias não são atendidas ou não possam ser atendidas, mas prioridade é isso. Prioridade é você direcionar, quer dizer, uma parte da energia do setor para determinado público que é mais vulnerável. Né? Então, a gente tenta, por exemplo, nessa avaliação do plantão também, identificar se a pessoa, por exemplo, tem plano de saúde, se tem alguma condição financeira que possa ser atendida de uma outra forma, em um outro lugar, seja por um psicólogo particular, seja por um psicólogo do plano de saúde. A gente precisa contar com essa rede de psicólogos de plano de saúde e de psicólogos particulares. É impossível imaginar que um setor com, sei lá, 10 profissionais vai dar conta de atender todo mundo da forma como cada um tem expectativa, né? Então, é impossível nesse sentido. Então, a gente tem a prioridade, estudantes em vulnerabilidade, pensando que a razão de existir um pouco do nosso setor é ajudar a permanência do estudante no ensino superior. Significa que nossa função passa, vincula-se à política de assistência estudantil da universidade. É impossível pensar nossa atuação totalmente desvinculada disso. Né? Assim, não é simplesmente um setor para atender pessoas em sofrimento, é para atender estudantes em sofrimento, para ajudar esses estudantes a chegar ao fim dessa jornada. Né? Então, é muito importante pensar nisso. É uma jornada difícil, uma jornada cansativa. Né? Assim, entrar na universidade é difícil, permanecer é difícil, formar é difícil. Então, tem algo aí que a gente tem que ajudar a pessoa nesse trajeto universitário, né? Então, nós somos um setor universitário. Nós não compomos a rede de atenção psicossocial do SUS. Nós somos
um setor complementar a essa rede. Então, eu sempre acho importante destacar que a gente não pode olhar só para dentro da universidade e esperar que a universidade sozinha dê conta das questões de saúde mental, sem olhar para o município, né? Quer dizer, o que o município está fazendo, que instrumentos o município tem? O Bruno vai passar um pouco por essas questões, mas é importante pensar que existem outros órgãos do município. A universidade não é uma ilha, né, que se sustenta só por si mesma, né? Quer dizer, existem o CAPS, existem outros... existe o Hospital São João Batista, né, como o Bruno vai apontar, existe agora o SAMU, né, que também são órgãos que dão um apoio fundamental para a saúde, para as questões de saúde mental. Então, eu acho que é importante apontar isso, né? O setor se vincula muito fortemente à política de assistência estudantil. Não significa que nós não atendemos servidores, docentes, mas significa que não são o nosso público prioritário, porque a gente entende que, de alguma forma, essas categorias estão um pouco mais bem amparadas pela possibilidade de um salário, de um plano de saúde, que os estudantes, especialmente os estudantes em vulnerabilidade, não têm, né? Então, o estudante não tem para onde correr se não for a gente, muitas vezes. Então, a gente precisa realmente dar essa prioridade, manter essa prioridade. Mas, em termos do plantão psicológico, a gente atende todo mundo. Em termos da psicoterapia, realmente, que a gente precisa restringir um pouco e entrar nessas prioridades. No caso do atendimento psiquiátrico, é importante destacar que ninguém marca psiquiatra direto, não é uma decisão só da pessoa. Primeiro ela passa por um psicólogo, ou se já tiver um encaminhamento de um outro profissional diretamente, pode ir para o psiquiatra. Mas a gente tem pensado sempre da pessoa ir inicialmente no psicólogo, primeiro, porque muitas vezes acontecia da pessoa chegar no psiquiatra e não ser uma questão propriamente da psiquiatria. E às vezes a pessoa também, algumas vezes, confunde psiquiatra com psicólogo, e às vezes acontecia de chegar no psiquiatra achando que era psicólogo, mas não é. Então, assim, a gente estabeleceu que primeiro passa pelo psicólogo, depois... vai para o psiquiatra. Mas, na verdade, existe um caminho intermediário, que é o setor de medicina de família da divisão de saúde. Então, todos os primeiros casos que envolvem questões mais comuns da universidade, por exemplo, questões ligadas à ansiedade, a problemas de sono, passaria inicialmente pela medicina de família, lá da divisão de saúde, porque os médicos de família têm total condição de avaliar e tratar esses casos. E nos casos mais delicados, os casos mais graves, eles podem, inclusive, encaminhar para o psiquiatra, se eles perceberem. Mas o psiquiatra seria destinado para os casos realmente com uma gravidade maior, porque senão a gente sobrecarrega o atendimento psiquiátrico, que são só um agora, mas dois psiquiatras, além dos estagiários, né? Mas que não daria conta de toda essa demanda. Mas não é só uma questão de dar conta. Existe esse entendimento de que as questões, algumas questões, não precisam ser só com o psiquiatra, podem ser com outras áreas da medicina, especialmente a medicina de família e comunidade. Eu queria apresentar alguns dados aqui breves, assim, sobre os atendimentos no setor. Então, assim, em 2022, até o dia de hoje, a gente atendeu em todas as especialidades 3.517 pessoas, não, 3.517 atendimentos feitos com variadas pessoas, né? Assim, às vezes a pessoa volta, muitas vezes a pessoa é atendida várias vezes, então 3.517 é uma quantidade bastante significativa, sabendo que a gente não chegou ainda no final do ano, né? Isso é importante para marcar que a gente está lá fazendo, funcionando, né? Acontece da pessoa, claro, tentar marcar e não conseguir naquele momento, mas faz parte de um certo limite do setor e de quase todos os setores de saúde mental, que tem muito mais demanda do que a possibilidade de atender, especialmente imediatamente, né? Então, às vezes, o estudante não consegue uma vaga naquele momento, mas é importante ele insistir. E a nossa marcação agora do plantão psicológico está funcionando por um sistema virtual, que é o atendimentos.fv.br, que o estudante marca lá. Porque, assim, só voltando lá atrás, antes era marcado presencial, aí a pessoa ia lá. Só que o que acontecia? Ficava uma fila lá, 5 horas da manhã, de pessoas aguardando para marcar. Aí era terrível ter que a pessoa acordar tão cedo e ir para lá ficar esperando.
Durante a pandemia, até um pouco antes, passou para o telefone. Durante a pandemia, virou também marcação por e-mail. Só que no telefone também é a queixa muito comum de que liga para lá e o telefone só dá ocupado, porque tem um monte de gente ligando ao mesmo tempo. É inevitável. Tem muita gente demandando do setor. E eu sempre digo isso, a conta nunca vai bater. 6 psicólogos para 15 mil estudantes. Não tem como seis psicólogos atender essa demanda. Mas não é só uma questão de atender. Mesmo se tivessem 10 psicólogos, se tivessem 15, se tivessem 50 psicólogos, talvez não desse conta de toda essa demanda, que é uma demanda realmente muito grande. Por isso que eu acho que a gente sempre precisa pensar em termos de saúde mental, não em termos de quanto mais psicólogos ou mais psiquiatra. Claro que tem que ter mais, mas assim, não necessariamente é isso que vai dar conta de lidar com a situação. A gente tem que pensar em outras coisas que a gente lide com as causas das questões de saúde mental e não com as consequências, que a gente lida lá com as consequências. Né? A gente lida com as questões que a pessoa traz de vivências da universidade, muitas vezes, que adoecem essa pessoa e ela nos procura. Né? Mas também é ilusório acreditar que a pessoa chegou lá, acabou, pronto, acabou o problema e tá todo mundo feliz porque a pessoa foi atendida. Não, o atendimento é um início de uma parte que envolve também a universidade. A pessoa tem queixas que voltam depois para a universidade. Então, por exemplo, uma queixa muito comum lá diz respeito à questão da solidão. As pessoas estão sós, não conseguem se vincular. Então, quer dizer, isso significa que atendi a pessoa, resolveu o problema da solidão? Não, a universidade precisa pensar também em espaços que as pessoas possam interagir, possam conversar, possam trocar, possam desabafar, que não passe somente pelo espaço do psicólogo. Né? Tem que ter outras possibilidades da pessoa lidar com essas questões. Então, não adianta pensar que só ter o atendimento, o problema resolveu. Porque como é que vai resolver se o estudante, às vezes, está sofrendo uma violência, seja de, às vezes, um professor, de um outro colega? Quer dizer, a fonte do mal-estar da pessoa está em outro lugar. Não adianta pensar que a gente vai atender e vai resolver uma coisa que a causa está vindo de uma outra fonte. Né? Então, isso é muito importante. Então, a gente atendeu, em 2022, 3.517 pessoas. Desses, 3.309, 94%, são estudantes. Né? Então, isso demonstra que a gente está realmente cumprindo nossa função e nossa prioridade, que é atender o público, prioritariamente o público estudantil, e desses, um tanto também são de estudantes em vulnerabilidade, moradores aí das moradias estudantis, de bolsa alimentação, então a gente está cumprindo nesse sentido. E eu destacaria também que 62% dos atendimentos são de mulheres. Né? E isso coloca uma questão interessante, que os homens têm uma grande resistência a procurar ajuda psicológica. Isso faz parte, talvez, de uma certa construção da nossa masculinidade, de não demonstrar fragilidade, vulnerabilidade, fraqueza, dificuldade, engole o choro, né? Toda essa lógica que leva, inclusive, a uma taxa de suicídio maior dentre os homens, né? Dentre outros fatores, mas eu destacaria um pouco esse, que em quase todos os serviços de saúde há uma predominância de busca por mulheres. Né? E nosso setor também se destaca um pouco nisso. Eu não sei exatamente o percentual de mulheres na universidade, eu não sei se é o equivalente aqui, mas dá para ver que está acima aí dos 50%, dos 51% que seria de se esperar. Então, 62% de atendimento de mulheres. Desde o início da pandemia, a gente atendeu 8.795 pessoas e grande parte desses atendimentos a gente fez online, que a gente também teve que se adaptar aí no início de 2020, para aí a gente fez uma série de atendimentos desde meio de 2020, que teve um momento que a gente teve que se adaptar. A gente ficou meio paralisado, porque a gente nunca tinha atendido online. Eu acho que grande parte nunca tinha entrado no Google Meet. Né? Era uma novidade. Hoje é tão banal, né? Todo mundo entra e faz, assim, faz parte da vida cotidiana, mas naquele momento ninguém conhecia essas ferramentas e a gente pensava, será que dá para atender pessoas online? Como é que funciona isso? Na psicologia hoje já é praticamente a regra, atendimento online virou assim, muitos psicólogos atendem presencial e atendem online, ou às vezes só online.
Mesmo agora, quer dizer, passado o momento mais crítico da pandemia, ainda tem psicólogo atendendo online. E a gente tem essa demanda também aqui. Tem estudantes que às vezes estão fora da Universidade de Viçosa por algum momento, está fazendo estágio fora, continuam sendo estudantes. E se surgirem essas demandas, a gente pode também avaliar a questão do atendimento online, caso a caso. Não é a regra. Enquanto regra, a gente está fazendo agora somente atendimento presencial. Com relação aos cursos, eu acho interessante. A gente não tem um levantamento muito recente disso, mas da última vez que a gente fez levantamento, havia, porque nosso sistema não separa por curso, né? Quando a gente registra o atendimento, que a pessoa foi atendida, não separa por curso. Mas a gente fez o levantamento uma vez, assim, olhando atendimento por atendimento, e havia uma predominância dos estudantes dos cursos de exatas, especialmente física, química e matemática, né? É o público realmente que se destaca. Assim, quase todos os dias eu atendo estudantes desses cursos, e se destaca muito a queixa deles, né? Porque quase sempre as queixas dos estudantes de exatas têm a ver com o curso. Tem a ver com as questões do curso, com dificuldades com relação ao curso, com dificuldades especificamente com relação a algumas disciplinas, eu destacaria aí cálculo e física, que não é só uma dificuldade, é uma sensação de que eles não conseguem, de que é algo tão difícil de que, às vezes, é melhor desistir. Né? E há uma desistência muito grande, atrelada, direto ou indiretamente, a algumas disciplinas de exatas em outros cursos ou estudantes das exatas mesmo nas próprias disciplinas. Então, é uma questão que a gente tem que pensar enquanto universidades, em como lidar com essa questão. Certas disciplinas levam muitas pessoas à divisão psicossocial e são queixas diretamente ligadas a essas disciplinas. A pessoa passa em todas as outras disciplinas, mas não consegue passar nessa disciplina. Uma vez, duas vezes, três vezes, cinco vezes, é jubilada, entra de novo na universidade e, às vezes, desenvolve uma espécie de bloqueio com relação a certas disciplinas, que tem alguma coisa errada aí. Então, a gente precisa realmente pensar, enquanto instituição, como lidar com isso, que leva à evasão, muitas vezes. Né? Então, esse é um ponto importante. Qual que é a queixa principal do nosso setor? A queixa principal desde sempre é a ansiedade. Eu diria que mais de 90% dos casos, quando eu pergunto para a pessoa o que te traz aqui, a queixa é a ansiedade. A pessoa fala ansiedade, estou ansiosa. Ansiedade com relação a quê? A uma série de questões. Com relação às provas, às disciplinas, com relação especialmente a essas disciplinas que eu falei, né? Assim, é uma questão que está muito vinculada, mas também ao futuro, né? Ao medo de não conseguir um emprego, de não conseguir trabalhar na área, o medo de fracassar. Eu acho o grande medo que leva as pessoas à divisão é o medo de fracassar, é o medo de não conseguir ser o que gostaria de ser, de não conseguir formar, porque, às vezes, aquilo é muito difícil. E eu destaco a questão dos cursos de exatas, porque eu não vejo isso em outras áreas. Por exemplo, nas ciências humanas, dificilmente alguém vê o curso como uma coisa assim de eu não consigo formar, é impossível para mim. Difícil, eu nunca atendi um estudante da humanas, ou mesmo, às vezes, da biológicas, que tem esse tipo de queixa de assim, eu não vou chegar lá. O estudante da exata chega muito com essa queixa. Então, tem uma peculiaridade aí da exatas que eu acho que a universidade precisa dar uma atenção. Eu não sei exatamente o que fazer, mas precisa reformular um pouco, seja a metodologia dessas aulas, seja a relação professor-aluno, que também, às vezes, tem cada coisa que a gente escuta. Só destacando algumas outras questões. Né? Assim, durante a pandemia, houve uma série de queixas específicas naquele momento, quer dizer, durante a pandemia, ainda teoricamente ainda estamos, né? Teoricamente não, ainda estamos. Mas no momento aí mais crítico de 2020, 2021, houve queixas específicas nesse momento, de queixas relacionadas ao retorno para casa e difícil convivência com a família,
né, naquele momento predominava, que muitos estudantes estavam assim, agora eu vou para a universidade, vou sair de casa, eba, assim, não vou ter que lidar com certas questões. Porque a gente tende a ver família como algo que protege, mas muitas vezes não é, né? Família, às vezes, é um fator de grande problema para as pessoas em vários níveis. Algumas famílias são muito protetoras, ajudam muito, acolhem. Algumas não, né? E eu destacaria que estudantes LGBTQIA+, que realmente nos procuram muito com queixas relacionadas à família, mas também aos colegas, e essa é uma outra fonte de produção de sofrimento grande que desemboca lá na gente, mas que não é a gente que tem como resolver essa questão sozinhos. Não é só uma questão da pessoa desabafar ou de lidar com aquilo, é uma questão dela não sofrer esse tipo de violência, né? Ou de agressão, ou de discriminação, como acontece na família e como acontece na universidade. Então, a gente precisa dar atenção a isso. Naquele momento também, em 2020 e 2021, teve dificuldades, queixas de dificuldades relativas ao ensino remoto, né, a dificuldade de atenção com o ensino remoto. Essa queixa geral de dificuldade de atenção nos estudos e tal, também é uma queixa muito comum. É claro que nem grande parte desses casos não tem uma questão de transtorno, de déficit de atenção, como as pessoas já chegam meio que autodiagnosticadas, né? Mas é uma queixa também muito comum, e naquele momento com o ensino remoto, ainda mais difícil. As pessoas estavam lá dentro da casa dos pais, às vezes com aquele barulho acontecendo dentro de casa, aquela confusão, às vezes casas muito pequenas, sem muita privacidade, os pais muitas vezes não compreendiam que aquilo era estudo também e forçavam muitas vezes o estudante, você tem que trabalhar, você está vagabundeando. Chegou muitos relatos disso, de o que você está fazendo aí, olhando para o computador, isso não é estudar, então vai trabalhar. Então muitos trabalharam, trancaram o curso, a evasão, eu não sei se tem dados já da pandemia, mas provavelmente eu acredito que aumentou muito por conta dessas dificuldades aí durante o período remoto, né? Também de dificuldades financeiras, coisas que permanecem, né, e que levam muitas pessoas à divisão psicossocial, que é outra coisa que nos escapa completamente. A pessoa chega lá e fala assim, eu não sei se eu vou conseguir me manter o mês que vem, ou se eu vou ter que largar a universidade. O que eu faço enquanto psicólogo? É uma questão de crença da pessoa? Não, é uma questão material. É uma questão assim, prática, de que se não tem dinheiro, ela vai ter que ir embora. Então, por isso que eu sempre coloco que política de assistência estudantil é política de saúde mental. E quando você afeta a política, está diminuindo, você está afetando a saúde mental das pessoas, porque as pessoas precisam se manter. E um tanto de pessoas aqui na universidade depende integralmente de auxílios da universidade e de outros auxílios. Por exemplo, uma bolsa de iniciação científica não é pensada como assistência estudantil, mas é, para muita gente. Uma bolsa de extensão é uma bolsa de assistência estudantil nesse sentido de que ajuda a pessoa a se manter aqui na universidade. Então, também naquele momento, muitas queixas ligadas à ansiedade, ligadas à incerteza do momento. Eu acho que não teve uma pessoa aqui, ou que está assistindo, que não ficou meio perdido em 2020. Tipo, o que está acontecendo, meu Deus? Tipo, o mundo de repente se alterou, tudo se alterou, de repente você tem que ficar em casa, você não sabe quando você vai voltar. E aquilo gerou uma ansiedade muito grande. Mas eu sempre destaco, isso não é transtorno de ansiedade. Não vejo que há uma epidemia de transtornos mentais, como algumas pessoas falam. Existe um aumento, talvez, significativo do sofrimento. Mas sofrimento não é transtorno. Sofrimento é uma reação natural às coisas que acontecem. Então, a pessoa sofrer naquele momento inicial da pandemia, ficar ansiosa naquele momento da pandemia, é mais do que esperado, é até estranho a pessoa não se afetar por aquilo, né? Todos nós ficamos muito desestabilizados. Então, mas existe uma capacidade de resiliência muito significativa que umas pessoas passaram por aquilo e tocaram a vida, continuam tocando a vida, sem grandes traumas, tirando pessoas, claro, que perderam parentes, que perderam pessoas, né? Isso torna a vivência diferente, né? Muito mais pesada. Mas, para grande parte das pessoas, as pessoas passaram por aquilo, enfrentaram o que tinha que ser enfrentado e seguiram adiante, né? Então, às vezes, a gente tende também a ver com esse olhar muito negativo de que está todo mundo aí mal.
dos que eu atendo, eu diria assim que um tanto, talvez mais de 90%, eu não colocaria encaixado nenhum transtorno, a nada nesse sentido. São sofrimentos da vida, dificuldades aí com as disciplinas, com as atividades da universidade, então eu acho isso muito importante. E uma queixa também muito importante naquele momento da pandemia era de solidão, que é uma queixa também muito comum nos atendimentos nesse momento. Né? Em outros momentos, em todos os momentos, essa é uma queixa comum. Né? Assim, a gente tende a ver Viçosa como uma cidade que está todo mundo em festa e tal, mas tem um tanto de gente que não está encaixada ali, que não se sente parte de nada e que faz tudo sozinho, que vai no Rio sozinho, que faz as coisas sozinho. Então, essa é uma questão também para se pensar enquanto política de saúde mental, porque política de esporte e lazer é política de saúde mental, política de cultura é saúde mental, os meninos aqui fora escutando música, isso é saúde mental, né? Saúde mental não é só ter mais psicólogos, saúde mental são coisas que favorecem a vida, a querer viver, a fazer coisas que valem a pena. Né? Não adianta só pensar em tratar depois que o caldo já entornou. Tem que pensar antes. Né? Já chegando assim, com relação chegando ao final, eu só gostaria de destacar algumas coisas. Primeiro, saúde mental não é apenas uma questão individual, mas a saúde mental reflete o mundo e as incertezas de cada momento. Então, a gente não pode pensar a saúde mental como ser atendido pelo psicólogo. Não, não é. Ou pelo psiquiatra, não é. Isso é uma parte do que é saúde mental, né? Nos casos que realmente há uma maior necessidade. Mas a gente tem que pensar numa série de ações anteriores, uma série de ações amplas, coletivas, da instituição que favoreçam a essa saúde mental. Né? Eu acho importante destacar nesse sentido a importância de políticas públicas, ações coletivas, especialmente que propiciem mais interação. Né? As pessoas precisam interagir mais, as pessoas precisam conversar mais, as pessoas precisam estar mais juntas umas com as outras. E tudo que favorecer isso ajuda muito a saúde mental. Tudo que favorece o isolamento, a competitividade, isso favorece e vai com, quer dizer, atrapalha de alguma forma a saúde mental. Então, assim, eu acho importante destacar que nós lidamos lá na divisão muitas vezes com as consequências das questões que o estudante vive na universidade, mas a gente precisa lidar com as causas do sofrimento mental. E a universidade é a causadora de sofrimento. Uma expressão que alguns estudantes já falaram para mim, que falam que a universidade é uma máquina de moer gente, né, muitas vezes. Porque o estudante se vê uma série de situações de opressão, de violência, e de abusos e de pressões por produtividade, por coeficiente, e tudo isso vai fomentando uma série de questões que levam os estudantes até a gente. Né? E eu destacaria a relação professor-aluno como uma causa de uma série de problemas e dificuldades, e eu apontaria também para as consequências de uma série de opressões aqui dentro da universidade. Eu destacaria racismo, LGBTfobia, assédios variados, né? Seja de professor estudante, mas também de estudante com estudante. Não é só uma questão de só o professor que exerce violência, mas é claro que o professor tem uma questão de uma desigualdade de poder aí que favorece um pouco essa violência. Mas é uma violência que acontece em vários âmbitos, e isso é causa de problemas que levam as pessoas até a gente. Então, a gente precisa sempre pensar em como atuar para que a universidade seja um espaço melhor de se viver e de se estar. Eu acho que é isso. Agradeço e obrigado. Obrigada, Felipe, por sua explanação. Eu acho importantíssimo esse panorama que você dá, né, para entendermos, né, como funciona esse histórico, né, como a divisão ela atua, porque realmente às vezes nós temos um estudante ou um colega, né, conhece um estudante que ele observa que precisa de ajuda, e às vezes não sabemos a quem recorrer, onde recorrer, quando recorrer. Então, esse tema de hoje ele é muito importante. Né, para que a comunidade ela conheça esse trabalho, ela entenda alguns percursos, né, que precisam ali ser seguidos e direcionados em relação a essa temática tão importante da saúde mental, né, entendendo que ela é multifatorial e
e que realmente, como você colocou, né, o fim não vai ser a terapia psicológica, né? Existe uma série de acontecimentos que precisam ser pensados, né, na promoção dessa saúde mental. E acho que, para complementar, né, esse panorama institucional, o Bruno, então, vai nos apresentar, né, como isso tem sido pensado aqui na universidade. Bruno. Beleza. Eu vou usar a apresentação, só precisa, para facilitar um pouco a vida de vocês aí. Vou ficar em pé, né, que eu acho que é mais fácil, melhor. Primeiro, gostaria de cumprimentar a todos, agradecer ao Felipe, agradecer à Michelle pela oportunidade, agradecer os presentes, né, que aqui estão. São pessoas que, junto conosco, vêm se esforçando para trazer algumas ponderações em relação ao tema na universidade. E eu brinco que nós vamos caminhar com isso de qualquer jeito. Né? Nós vamos debater, vamos escutar sugestões, mas isso tem que avançar. Né? Isso é um caminho sem volta. E, inicialmente, como o Felipe bem disse, né, ele destacou algumas ações da psicossocial, e eu queria colocar que a rede ela extrapola os muros da universidade. Então, eu não tenho somente a universidade como pontos que nós precisamos de suporte dentro da rede de atenção psicossocial. E, para isso, né, nós vamos trabalhar alguns tópicos rapidamente. Vou pedir para você passar, por favor. A RAPS, que é o que a gente tem de definição, que é a Rede de Atenção Psicossocial, são organizações de serviços vinculados ao Sistema Único de Saúde, que muitas vezes trata a pessoa com algum problema mental ou que faz uso de alguma substância, né, como uso de drogas. Próximo, por favor. E nesse contexto, a gente tem vários dispositivos que extrapolam os muros da universidade, seja no campus UFV, seja no campus Florestal, seja no campus de Rio Paranaíba. Né? Então, o que, que nós temos? Nós temos como apoio as ações de saúde mental, as unidades de saúde da família. Então, aqui na cidade de Viçosa, por exemplo, nós temos a unidade de saúde do centro, que é a Policlínica, que é um ponto de apoio que pode acolher alguma demanda específica de saúde mental, que pode ser o território de referência para os meninos, que grande parte moram no centro. Né? E outros que moram em bairros têm as unidades de saúde da família como referência. Então, nós não temos somente a divisão de saúde aqui na UFV, nós temos outros pontos na cidade. A minha fala ela vai muito nessa linha, que a Universidade Federal de Viçosa ela tem um diferencial de possuir uma divisão de saúde na sua estrutura e uma divisão psicossocial, que são serviços robustos, mas, como o Felipe disse, não conseguem abarcar toda essa demanda. Então, a lógica é de composição e de integração com serviços dos municípios vinculados. E as unidades de saúde da família vêm para isso. A questão do centro de atenção psicossocial, que são serviços que prestam cuidados a pessoas, né, em surtos psiquiátricos ou que necessitam de um acompanhamento, né, de permanência dia, por um período, até se restabelecer e retornar à convivência. E depois eu vou falar, né, aqui em Viçosa nós temos 3 tipos de CAPS. Nós temos o CAPS 2, que atende adultos, né, em surtos psiquiátricos, temos o CAPS infanto juvenil e o CAPS AD, que é responsável pelo atendimento de álcool e drogas. E uma coisa que nós já discutimos com a secretaria, eu comentei na palestra de ontem, é que a cidade não pode negar atendimento para os estudantes. Né, a gente já fez essa conversa, estamos notificando a secretaria, porque estudantes são moradores de Viçosa, são moradores de Rio Paranaíba ou Florestal, e os serviços que são ofertados pelo Sistema Único de Saúde, eles têm, sim, o direito de acessar esse serviço. Né? Nós já tivemos alguns relatos de estudantes que buscaram algum serviço. Ah, não, você tem que ser atendido na universidade. Não, ele pode ser atendido aqui também, mas a partir do momento que ele busca um serviço na cidade, esse atendimento ele não pode ser negado para ele. Por quê? A universidade não é gestora de serviço de saúde. Nós não somos gestores do SUS. Nós somos parceiros, como o Felipe colocou, nós somos serviços complementares. E isso já desafoga o serviço da cidade. Outras universidades não têm a estrutura que a gente tem para atendimento em saúde. Então, a partir do momento que a DVP atende 3.700 atendimento até hoje, poderiam ser 3.700 que a cidade teria que realizar. Então, essa analogia, né, a gente vem discutindo isso
um diálogo muito tranquilo com a secretaria, que é uma relação de parceria e de complementariedade. Então, tem serviços, eu não tenho CAPS aqui dentro. Então, quando eu tiver um menino que está numa urgência psiquiátrica e precisar de um serviço vinculado ao SUS, ele tem que ir para o CAPS da cidade. E assim por diante, né? O serviço de residência terapêutica, centro de convivência, unidade de acolhimento, compõe a RAPS, mas a gente não tem disponível aqui em Viçosa. Mas nós temos os leitos de atenção integral, que são os leitos de retaguarda, que a gente fala, né? Que o Hospital São João Batista hoje é um prestador, ele tem 10 leitos credenciados pelo SUS. Então, pacientes, estudantes, servidores, professores, que talvez entrem num quadro de surto psiquiátrico, que ofereçam risco, né, para outras pessoas ou para ele mesmo, de retirada de vida, de agressão, essas pessoas podem, sim, utilizar do leito de retaguarda para medicação, estabilização do quadro e depois o retorno do acompanhamento ambulatorial. Esse modelo de internação, né, entre aspas, não é o que a gente tinha vinculado aos hospitais psiquiátricos. Aqui não, a gente tem um estímulo que a pessoa tenha alta o mais rápido possível. Tanto é que os primeiros dias, né, tem um valor que o hospital recebe pela IH, que é a autorização de internação hospitalar, e quanto mais tempo ele vai ficando no hospital, menos ele recebe, que é justamente para você não criar a cultura de se deixar o paciente internado por um longo período. Então, leito de retaguarda para atender a urgência, estabilizar o quadro e depois retornar. Em Viçosa, recente, a gente teve a implantação do SAMU, né, um mês atrás. Isso também vem trazendo um pouco mais de segurança para nós. Nós já fizemos um diálogo com eles e, caso de urgências psiquiátricas, o SAMU pode ser demandado, porque aqui em Viçosa nós temos duas modalidades, né, que é uma unidade, uma ambulância de suporte básico, mas nós temos uma unidade de suporte avançado. Essa unidade de suporte avançado, ela tem um médico compondo a equipe, e com isso o médico pode prescrever e medicar na hora num quadro de surto psiquiátrico, numa contenção química, por exemplo, né? Antes não, a gente fazia abordagem aqui, né? A divisão de saúde, a psicossocial, a própria PCD, se tinha um quadro em surto, nós tínhamos que conduzir o caso, nós tínhamos que avaliar o que seria feito. Hoje a gente já tem o apoio do SAMU, que pode ser acionado, e ele vem, né, dar esse suporte para nós em casos de urgência. Né? Lógico que se tiver um caso de negociação, de conversa, o bombeiro militar também pode ser acionado, eles têm preparo para fazer isso. Né? Nós já tivemos alguns casos onde o bombeiro militar teve que ser acionado para negociar situações de risco de vida. Então, é uma rede que se configura de uma forma bem dinâmica. Próximo, por favor. E aí é o que eu coloquei. Né? O município de Viçosa, nós temos as unidades de saúde da família, os CAPs, o Hospital São João Batista e o SAMU. E eu queria acrescentar uma outra questão, que é a rede de proteção social. Não tem como a gente falar em saúde mental só com dispositivos de saúde, visão de saúde ou de visão psicossocial. Por quê? Muitas vezes as demandas precisam de apoio do CRAS e do CREAS. Né? Então, o CRAS ele trabalha com a prevenção de algum risco social. Né? Normalmente a pessoa não tem algum problema, mas a gente tem o CREAS, que ele se instala, né, para atender pessoas com algum direito violado, como violência física, psíquica, sexual. E aí eu falo, ó, a gente tem um caso aqui vinculado à universidade, o serviço público disponível para isso é o CRAS, é o CREAS, naturalmente. Então, assim, a gente pode fazer o apoio via psicossocial? Pode. Pode dar o apoio via divisão de saúde? Pode. Pode ajudar a complementar esse atendimento? Sim, mas o CREAS não pode negar esse atendimento. Né, ele precisa estar apto a receber quem é morador de Viçosa e demandar do serviço. Nós tivemos um estudante recente, né, que nós acompanhamos pelo serviço de bolsa, que precisou de uma abordagem transitória de moradia, né, de uma moradia social. O serviço existente não queria receber porque o menino era estudante da UFV. Não faz sentido nenhum isso. Né? Então, ele é morador de Viçosa, ele faz o uso dos serviços públicos de Viçosa, mas que também, com uma boa conversa, a gente já vai conseguindo alinhar. Aqui na universidade, o Felipe, né, ele comentou a questão da divisão psicossocial, eu vou acrescentar um pouco a divisão de saúde que a gente tem, né, e o reforço que a gente está dando à divisão de saúde agora é na especialidade da medicina de família, porque é uma especialidade que responde a grande parte de nossas demandas, seja de saúde mental ou física. Porque o que a gente tem de maior procura lá hoje? Infecção de garganta, gripe, algum quadro mais agudo. Né? Então, a gente acha que a medicina de família consegue dar essa resposta, trabalhar alguns aspectos preventivos e assim por diante. E na parte social, nós temos o serviço de bolsa,
Então, todo estudante, que algum professor que esteja nos acompanhando ou que vá assistir essa gravação, que tiver alguma demanda de auxílio, alguma questão de vulnerabilidade socioeconômica, o serviço de referência para o menino não ficar, entre aspas, sambando na universidade para todos os lados, é o serviço de bolsa. Então, tem alguma demanda, alguma busca, eu identifiquei no meu curso, sou um coordenador desse estudante que está numa situação difícil, encaminho para o serviço de bolsa, lá nós vamos avaliar todas as possibilidades para que a gente possa fazer esse atendimento. E um outro ponto que nós temos é o acolhimento, né, da divisão psicossocial, que vem sendo desenvolvido, né, nos últimos anos com o objetivo de atender o que o Felipe colocou. Ah, o menino busca e naquele momento não tem uma consulta, mas tem uma pessoa que possa escutar. Por quê? Talvez essas pessoas que tenham necessidades mais graves, muitas vezes elas custam a buscar o serviço. Quando busca, se ela não é atendida, o que vai acontecer? Ela nem volta mais. Então, se eu tenho um serviço que acolha, identifique, talvez essa pessoa precise sim, de uma consulta, seja com psicólogo ou com psiquiatra, a pessoa, né, que vai ser responsável pelo acolhimento vai fazer essa marcação com mais agilidade para que você não simplesmente dê uma resposta para ela assim, ah, volta amanhã, ou agora não tem a vaga, e ela volta amanhã, não tem vaga também, depois ela nem volta mais. Então, eu acho que essa é a lógica de superação. Fora, né, a parte de acolhimento que a gente vem fazendo também nas moradias estudantis, né, que tem um grupo que está fazendo escuta, mediando conflitos e outras questões que a gente vai incluir dentro dessa rede, né, a partir do levantamento de todos os projetos que a universidade tem, que também vem contribuindo nesse processo de inclusão. Próximo, por favor. Nós temos algumas propostas em discussão que nós estamos colocando nessa semana. Uma delas é a criação de uma rede de escuta e acolhimento vinculada aos departamentos ou institutos. As pessoas não vão ter que atender, né? Não é essa a ideia. Mas, pelo menos, um grupo que difunda ali as questões de saúde mental. Eu estava conversando com a professora Lília aqui, que acaba que saúde mental é um tema negligenciado, a gente tem que militar nisso. Então, a gente precisa de mais gente que goste, que corra atrás, que tenha sensibilidade e que nos ajude a capilarizar. Por quê? Não adianta só DVP, só DSA, só PCD, só a Lília com o projeto delas, e a Letícia, a Cidinha. A universidade ela é muito grande, né? Como o Felipe bem disse, para que algumas pessoas toquem isso tudo, né? E se a gente não tiver capilaridade que atinja servidores, técnicos administrativos, docentes, estudantes e assim vai. A gente está mapeando as ações, né, de saúde mental que a gente tem na universidade para ser divulgada posteriormente. Próximo, por favor. Identificando, né, as demandas de servidores, docentes e técnicos administrativos em relação a capacitações que a gente vai desenvolver no futuro, né, através da nossa Comissão Permanente de Saúde Mental, a possibilidade de ter uma unidade de apoio pedagógico, porque muitos dos problemas não são psicos, né, e não são de saúde, mas às vezes tem uma origem pedagógica. Então, talvez uma unidade que dê esse apoio pedagógico poderia amenizar um pouco esse sofrimento, esses quadros de ansiedade. E, né, fortalecer essas ações de educação permanente é uma coisa que nós estamos discutindo, né, a gente vai ter uma oferta perene de ações relacionadas à saúde mental e discussão dessa rede interna, e junto com a criação de um portal para compilar tudo o que a universidade vem fazendo e tudo que tem disponível na área de assistência, na área acadêmica, e que tenha relação com a saúde mental. Já tem o domínio, né, o pessoal da DCI está trabalhando nessa ideia, e a gente espera colocar no ar o mais breve possível. Próximo. Nós fizemos alguns fluxos que nós vamos divulgar, então vou passar um pouco mais rápido, né, que nós vamos postar isso posteriormente, incluir outros dispositivos aqui, para tentar facilitar um pouco as pessoas que necessitam de algum atendimento. Tá? Então, isso aqui é uma primeira ideia, isso vai ser aperfeiçoado, melhorado um pouco. Né? Então, eu tenho um estudante, ou pode colocar ali servidor, professor, quem for, que tem algum tipo de sofrimento mental e necessita de ajuda. Então, a gente coloca, tem a sensação de estar sofrendo, ansioso, nervoso, mas ele ainda consegue realizar as tarefas do dia a dia sem muito prejuízo, mas ele precisa de um acompanhamento, talvez um agendamento com o psicólogo da DVP. Ah, não, a gente tem um prejuízo agudo das funções do cotidiano, não consegue ir às aulas, tem sintomas físicos exacerbados, já tem história de problema de saúde mental, talvez seja, né, a necessidade de agendamento de uma consulta médica. Porque ele já tem uma interferência mais grave no dia a dia dele. E por isso que a gente quer treinar as pessoas. Porque o professor sabe quando o aluno some.
que ele não está aí na aula, o coordenador consegue monitorar isso pelos SAPiens. Então, a partir do momento que as pessoas identificam alguns fatores de risco, e nós já entendemos que nós precisamos dar exemplos mais concretos para que as pessoas consigam entender, ele consegue resolver melhor um pouco o problema. Ah, não, eu tenho uma sensação que eu estou passando por um momento acadêmico difícil e preciso de algumas orientações. Talvez ele possa procurar o núcleo do departamento, que é uma coisa mais simples, é uma coisa mais objetiva, está ali divulgado, né, quem são as pessoas, e assim por diante. Né? Pode passar o próximo. E nessa lógica do atendimento médico, a gente tem algumas possibilidades. Né? Como que ele tem acesso ao serviço médico? O primeiro, se ele já faz um acompanhamento prévio, veio da cidade dele, eu já faço acompanhamento com psiquiatra, tem relatório, tem tudo, ele já pode entrar direto no agendamento da psiquiatria da DVP. Né? Talvez a gente não tenha que, de novo, triar, enfim. Né? Ah, mas é uma situação aguda de surto psiquiátrico ou risco de vida. Sim, a gente aciona o SAMU. 192, que o SAMU vai fazer esse encaminhamento. Né? Não vai ser o bombeiro da UFV ou outras pessoas mais, né? Porque o SAMU provavelmente vai direcionar dentro da rede para onde esse paciente vai ser encaminhado. Ah, não, ele não tem risco de vida, mas ele tem um sofrimento que talvez necessite de uma avaliação médica. Ele pode fazer um agendamento da medicina de família da DSA, que vai fazer esse acolhimento. Se a medicina de família conseguir manejar o caso, e grande parte deles consegue, né, juntamente com os clínicos, beleza, ele continua só acompanhando lá. Ah, não, eu preciso de uma ajuda do psiquiatra, tomando mais de uma medicação, os efeitos adversos são intensos, a medicina de família já tem porta para encaminhar direto para o psiquiatra na DVP, sem o menino precisar ir para a DVP marcar consulta de novo. Não, recepção lá, vai pegar a fichinha dele, vai ligar na DVP e vai marcar para que ele possa ser atendido lá. Uma coisa um pouco mais objetiva. Né? E se ele precisa de algum tipo de atendimento médico, mas ele nunca fez nenhum acompanhamento, ele também pode entrar pela medicina de família da DSA. E aí o estudante, né, que precisa de um atendimento psicológico, ele pode fazer o agendamento de consulta no plantão psicológico através do sistema da DVP. Né? Ah, mas eu não consegui a consulta, está difícil. Ele pode buscar a fila de acolhimento. Né? O sistema da DVP está gerando uma fila, né, que ele pode ser chamado em caso de desistência, mas ele também pode buscar o sistema de acolhimento, que as meninas vão atender, a Lu ou o Wilde, para identificar as demandas que ele tem. Né? A partir da avaliação delas, elas podem solicitar um agendamento na divisão psicossocial, caso achem pertinente. Né? Ah, não, ele chegou, buscou, conseguiu marcar a consulta com o psicólogo, ele tem que comparecer no dia e no horário agendado. Então, é mais ou menos esse o fluxo. E aí é o que eu falei, né? Eu estava conversando com a Michelle, a intenção nossa é encaixar o UPI nesses fluxos, onde que perfil de estudante que vai para a UPI, né, talvez, porque batendo o olho a gente consegue, de alguma forma ou outra, entender o processo um pouco melhor, né, de uma forma que fique bom para os estudantes, para os professores e assim por diante. Pode passar o próximo. E aí é o que eu coloquei, a rede da cidade, eu já citei alguns exemplos, né, do que a gente tem, que são as UBS, nós também vamos disponibilizar todas as UBS no site, com endereço, com telefone, para a área de abrangência que ela tem. Nós vamos disponibilizar o contato dos CAPs, né, que a gente tem, o CAPs 2, que é no bairro de Fátima, o CAPs AD, que hoje está no Santo Antônio, e o CAPs I, né, que eu acho que o CAPs I foi para o Santo Antônio, e eles mudaram o AD para próximo ao Bar do Leão, se eu não me engano, para que as pessoas também possam, de alguma forma, buscar o serviço em caso de necessidade. Próximo, por favor. E o serviço de urgências psiquiátricas que a gente tem. Né, eu sempre falo que está acontecendo um problema no campus, eles ligam para a PCD. Essa é a cultura, ou para a DVP. E quer que a gente, de alguma forma, resolva. A gente tem a boa vontade em resolver. Só que, muitas vezes, essa resolução extrapola a nossa competência. Tá? Então, hoje, né, temos uma urgência psiquiátrica. A gente já teve um caso de uma estudante recente que estava num quadro mais agitado, né, frequentando as aulas. E, infelizmente, o que a gente observa muitas vezes, e por isso que a gente quer envolver os departamentos nisso, é uma transferência de responsabilidade. Não, eu te notifiquei, te expliquei o que está funcionando. Se acontecer alguma coisa, a responsabilidade é da gestão.
Mas coordenador de curso é gestor, chefe de departamento é gestor, todo mundo, isso é uma responsabilidade que ela tem que ser compartilhada, né? Mas agora a gente tem o SAMU, que pode nos auxiliar nesse manejo. E em caso de necessidade, foi à noite, eu não acionei o SAMU, peguei um aluno aqui que estava numa crise, é o Hospital São João Batista. Não adianta levar para a DVP, que é uma coisa que nós estamos discutindo muito. A DVP não é um serviço de urgência psiquiátrica. A DVP é um serviço de atendimento ambulatorial que pode fazer o acompanhamento do pós-urgência. Teve alta, estabilizou o quadro, pode sim contrarreferenciar para a DVP. Eu acho que é isso, né? O nosso trabalho ele vai ser de como que eu falo, de formiga mesmo, mas que nós vamos insistir em tudo que a gente puder para fazer algo diferente do que a gente vem oferecendo, né? Até não só pelo pós-pandemia, antes mesmo da pandemia, a gente já via que o modelo instituído que nós temos, seja de rede, seja da universidade, seja da cidade, ele não responde muito às demandas que se colocam, como o Felipe colocou. Nós precisamos de outras atividades, outras propostas, outras ideias, e fazer uma construção coletiva aí de algo que seja bom para todos, né? Para os estudantes, para os professores e para o município de Viçosa. Obrigado, Michele. Ótimo, Bruno. Muito bom, né, a gente conhecer, porque realmente muitas vezes a gente se depara com essas situações e a gente não sabe, né, como agir, a quem procurar, e a gente fica, né, ou rodando aí, igual barata tonta, ou ligando lá para a Reitoria de Assuntos Comunitários, às vezes até nos contatos pessoais, né? Então, acho que assim, é bom a gente recapitular então, aqui, porque esse evento está sendo transmitido, as pessoas vão consultar, depois, como o Bruno falou, isso vai estar disponível, né, no portal que está sendo criado, para que tenham acesso fácil, né, porque a gente esquece realmente. Então, mas esse esclarecimento é muito importante. Então, quando nessa rede de acolhimento, né, que, que nós estamos trabalhando aqui na universidade, então, identificou que o estudante está com algum sofrimento, algum problema, né, que tem chamado a atenção, o caminho é o plantão psicológico na divisão de saúde, na divisão psicossocial, que agora está sendo feito por agendamento, né, no atendimentos.ufv.br. No plantão psicológico, os psicólogos vão avaliar e, se necessário, vai ser feito encaminhamento ao psiquiatra, né, não é para ir direto no psiquiatra. Caso esse estudante já faça um acompanhamento com o psiquiatra na sua cidade, né, e aí ele pode vir com um encaminhamento para o psiquiatra. Sempre vai ser por encaminhamento. Ou, num caso de uma situação um pouco mais séria, né, que se identifique isso, ele pode buscar o atendimento médico na divisão de saúde, que vai ser via médico da família, né, ou clínico, que vai também fazer essa avaliação e, se necessário, ele vai encaminhar para o especialista e, quando também é possível de ser manejado ali, ele também pode fazer esse acompanhamento, né? Ô, Michele, e só complementando, né, a gente não quer restringir o acesso ao psiquiatra. Uhum. Muitas vezes nós somos questionados em relação a isso. Não, é especialista, na verdade, né? É, justamente, né, Felipe, as pessoas muitas vezes buscam um especialista sem, talvez, a necessidade de um atendimento do especialista e ocupa uma vaga de quem realmente está precisando, ainda mais com a oferta que a gente tem, que não é tão grande. Então, otimizar o recurso, né? Esse recurso humano que é muito caro. Organizar a rede, né? Exatamente. As pessoas, às vezes, eu quero marcar uma consulta com um cardiologista, mas será que você precisa de um cardiologista? Quando a gente vê, na maioria das vezes, as pessoas não precisam, não deveriam estar ocupando uma vaga que outras pessoas com maior gravidade poderiam estar ocupando. Isso. E aí, se for uma situação de emergência, de urgência, né, que realmente não tenha como lidar, pode acionar o SAMU ou ir ao São João Batista, né? E, além disso, nós temos a rede do município. O CAPS não precisa de referência? Na verdade, é um serviço que ele é de porta, né? Uhum. Dependendo da situação, eles têm que ter um atendimento ali de urgência, um atendimento secundário. A grande maioria das vezes ele é referenciado porque sempre essa pessoa busca algum lugar antes.
Então ela busca a divisão de saúde, ou ela busca uma unidade básica de saúde, e eles acabam referenciando, né, para o CAPS, ou a divisão psicossocial, enfim. Então acaba que é um serviço referenciado, porque tem uma população delimitada específica, mas qualquer uma unidade que, seja o aluno, ou o estudante, ou o professor, ou o servidor buscar, vai ser referenciado para lá em caso de necessidade. Ah, isso é importante, né? Porque às vezes é um. Não consegui um atendimento aqui, mas tem outras opções, né? E entender essa rede, acho que é fundamental para o usuário, que às vezes são estudantes que chegam, não têm experiência com o serviço de saúde, com o SUS, às vezes eram os pais que encaminhavam, que levavam o médico, né? E aí eles estão aqui. Então, eu acho que essa informação é muito importante, né, em relação aos procedimentos e onde procurar ajuda, né? Eu acho que são essas questões. Vocês têm mais alguma coisa? Só complementar uma questão. Relembrando que as atividades da psicossocial têm um foco importante nos grupos. Então, assim, para ficar atento aqui, atividades em grupo a gente oferece, é importante seguir a gente lá, né, no Instagram, Facebook, @divisãopsicossocialufv. Porque a gente divulga lá as atividades em grupo, também no site da universidade. Em geral, acabam sendo poucas vagas, porque são grupos menores, assim, não é uma palestra, né? Então, nesse momento foi divulgado o Desenvolver-se, né? Está lá na divulgação, está com inscrições abertas. Daqui a pouco eu vou divulgar o Ansiosos Anônimos, sobre ansiedade, e outras atividades aí, não sei... se tem outras assim nesse momento, estou vendo a Letícia aqui. mas então assim, é importante a gente divulga lá nas redes sociais todos esses grupos, que é uma parte muito importante das atividades lá do setor, para ir além do individual, além do atendimento um a um. A gente precisa colocar as pessoas para se encontrar e interagir. Perfeito. Nós temos uma pergunta, né? Sim. Eu, na verdade, eu tenho questões para os três. Então, em relação ao que vocês trouxeram, parabéns primeiro pelas apresentações, são informações muito relevantes, acho que é importante divulgar isso. E aí um aspecto em relação à divulgação, Felipe, é isso. Por exemplo, hoje, o evento de hoje, saiu em notícias na UFV. Os alunos não acessam, meus filhos que são estudantes aqui já me falaram. Tem alunos que não sabem... Já me aconteceu uma situação, uma aluna que não sabia que ela tinha que abrir o e-mail e abrir ali notícias que vinha no e-mail para ver o que era a programação. Então, eu acho que, como vocês estão fazendo na divisão psicossocial, lançar no Instagram, lançar essas... Foi no Instagram hoje, apareceu. Mas no da UFV. Deve ter ido hoje, né? Eles não devem ter se programado. Eu divulguei para as minhas turmas, eu abri a notícia, né? Fiz o print, mesmo assim eles não vieram, mas enfim... Devem estar no show ali, porque tem um colega tocando lá. Mas eu vou falar as três questões. Uma, para o Felipe, porque o Bruno trouxe muito a questão psiquiátrica, emergência e tudo. Mas, às vezes, tem uma situação muito pontual de um colega que tem uma crise em sala, de uma crise de pânico, de ansiedade. Eu queria que você comentasse um pouquinho nessa situação. Por exemplo, até chegar ao socorro, tá? Como que eu posso, né? O que eu devo fazer com aquela pessoa naquele momento? Porque, por exemplo, já me aconteceu de sair da sala de aula e encontrar uma aluna em crise no corredor do PVA. Tá? E as colegas desesperadas, porque não sabiam o que fazer. Tá? Você está falando o que você fazer enquanto professora que encontra? Não, os colegas. Um colega chega e encontra uma outra colega que está em crise. Naquele momento, até chegar o socorro lá, até acionar alguém. O que fazer com essa pessoa? Tá? Essa seria uma. Para a Michelle, já me aconteceu... de identificar que o aluno tinha aspectos que necessitavam de um apoio da UPI, mas esse aluno não tinha diagnóstico. Tá? Nesse caso, o professor percebendo algum aspecto, ou o coordenador do curso, como acionar a UPI? A UPI faz diagnóstico? Como resolver a questão desse aluno que não entrou na UFV com um diagnóstico? Tá? E do Bruno, achei muito importante as questões que você trouxe, acho muito importante divulgar isso. E naquele tópico do apoio pedagógico que você falou,
é uma demanda que os alunos me trazem muito nos encontros do Viva Bem, assim, que eles, muitas vezes eles não estão precisando da divisão psicossocial, eles estão precisando de um apoio pedagógico, né? A gente tem feito muitas oficinas de estratégia de organização do tempo, de planejamento, mas aí o que eu fiquei pensando é a importância da instituição criar esse serviço de apoio psicopedagógico, né, que seria. E eu fiquei pensando assim, eu ouvi outro dia uma pessoa falar, ah, mas a instituição, o curso de pedagogia não forma para isso, as pessoas não têm formação. Mas, então, talvez pensar em criar mesmo uma formação para alguns profissionais, né, da instituição e preparar alguns estudantes. Porque, por exemplo, eu tenho muitos estudantes de pedagogia que, se eles tivessem uma oportunidade de uma formação para trabalhar com isso, eles seriam voluntários, entende? Uhum. Então, é viável pensar nisso? Eu queria que você comentasse um pouco isso. Muito obrigada. Posso começar aqui? Vamos pegar a cena de um estudante chorando num corredor, saiu de uma prova, tá ali em crise, ou de ansiedade, ou de choro e ansiedade, né? O que eu acho importante, assim, primeiro entender que isso é uma crise psicológica, não é necessariamente uma crise psiquiátrica, né? Não necessariamente precisa de SAMU, não necessariamente precisa de remédio, né? É uma crise muitas vezes passageira, né? O que eu acho sempre importante é não falar coisas do tipo, não fica assim, não chora, chora! Tudo bem ficar assim, faz parte da vida se frustrar, chorar. Às vezes a gente coloca a coisa na negativa, porque é mais para a gente lidar com isso, tentando anular o sentimento ali da pessoa, do que deixando aquilo acontecer, o choro cair, chorar faz bem. Não sei quem criou essa história de chorar é ruim, chorar é bom, as pessoas precisam chorar mais, né? As pessoas procuram, às vezes, a divisão para chorar. Às vezes, e aí a pessoa começa a chorar e fala assim, ah, desculpa por estar chorando. Ué, desculpa, você vem. Aqui é o lugar para você chorar, eu passo o lencinho. Né? Nosso instrumento de trabalho, o lencinho. Né? Passar o lencinho e a pessoa poder chorar, eu autorizar ela a chorar. Não tem nada mais legal a fazer do que isso. Né? E no caso de uma crise de ansiedade, por exemplo, a crise de ansiedade passa. Né? Eu acho que é importante estimular a pessoa a respirar pelo nariz e não pela boca, né? A tendência de a hiperventilar é quando a pessoa respira muito pela boca e isso piora, às vezes, o quadro de ansiedade, né? E é comum a pessoa chegar, às vezes, até numa emergência falando que está tendo um ataque cardíaco e você vai ver um ataque de ansiedade. Mas o ataque de ansiedade dura aí 15, 20 minutos, talvez um pouco mais, e passa. Né? O que você pode fazer é estar junto com a pessoa, falar coisas positivas, falar que vai passar, mas positivo, não positividade tóxica, né? Do tipo, você tem que ser feliz, você tem que ser grato. Às vezes a pessoa não está grata, a pessoa quer reclamar. Eu acho que é um direito de todo mundo poder reclamar. Reclamar é maravilhoso. As pessoas vão lá no psicossocial para reclamar, né? Eu acho que a gente tem que valorizar a reclamação. Assim, a gente muitas vezes se aproxima das pessoas reclamando, não é falando coisas bonitas e belas e agradáveis. Então, reclamar é bom, reclamem. Assim, coloca para fora de alguma forma, melhor do que guardar e fingir que está tudo bem e isso explodir em algum outro momento. Então, eu acho que crise psicológica, o que a gente pode fazer é isso. É abraçar a pessoa, falar, tô junto, né? Mas entender que não necessariamente, às vezes as pessoas não sabem lidar com o choro. Mesmo às vezes profissional de saúde, que não é da psicologia, psiquiatria, quando chora, procura o psicólogo, procura o psiquiatra. Não necessariamente, gente, a pessoa só está chorando, não está querendo se matar ou está com uma crise seríssima, só está chorando, está frustrado, está triste, ela queria ir bem numa prova, não foi, às vezes travou na prova, não conseguiu avançar. Então, assim, brigou com um colega, brigou com o namorado, com a namorada. Quer dizer, isso acontece tanta coisa que a pessoa pode chorar. A universidade não é só espaço de alegria, porque a vida não é só espaço de alegria. Então, assim, tem que ter espaço, essas coisas. Assim, então, eu acho que é isso. Deixa chorar, abraça, está junto. Aí, se realmente perceber que a coisa está fugindo assim, de uma crise psicológica simples, a pessoa está falando, sei lá, coisas sem sentido, ou está falando realmente em se matar, ou se mutilar, ou, quer dizer, coisas aí que têm uma conotação assim, mais grave, aí sim você pode indicar a pessoa para procurar ajuda psicológica, psiquiátrica, mas não necessariamente com choro. Chorar faz parte da vida, porque senão parece que é errado.
errado chorar. E o psicólogo vira tipo você mandar a pessoa para o diretor da escola, né? Vai lá no psicólogo, você está fazendo algo errado. Não é errado. Então, assim, eu acho importante pontuar isso. Então, professora Lilian, a unidade de políticas inclusivas, né, é uma unidade para um fim específico, que é o trabalho com estudantes com deficiência e com algum transtorno, geralmente por isso que é necessário o diagnóstico. Mas existem duas situações. A primeira é que nós trabalhamos com um público de estudantes, às vezes muito vulneráveis, que não tiveram oportunidade de ter um diagnóstico ao longo da vida. E, às vezes, eles entram aqui na universidade, encontram essa estrutura, né, de saúde, de apoio, e podem, a partir disso, ter o diagnóstico na idade adulta. A gente, né, tem visto frequentemente nas mídias sociais pessoas que receberam o diagnóstico na fase adulta, seja transtorno espectro autista, seja déficit de atenção e hiperatividade. Por quê? Talvez porque hoje a gente se discute mais, se divulga mais, ou porque também temos mais profissionais habilitados a fazer o diagnóstico. São vários fatores. Isso acontece. Então, às vezes, o professor, o coordenador do curso, entra em contato conosco e relato, olha, eu estou identificando uma questão que foge daquelas dificuldades pedagógicas comuns. Então, eu gostaria que vocês nos ajudassem, né, conversassem conosco. E aí a gente marca, conversa, né, colhe uma história. E, se necessário, a gente, né, orienta alguns encaminhamentos para também embasar o trabalho, né? Porque, às vezes, o trabalho vai ser um trabalho diferenciado que precisa ser feito. E, às vezes, encaminha para um profissional e volta, às vezes, com esse diagnóstico e aí faz essa vinculação à unidade. Às vezes, nesse caminho, a gente identifica que não tem uma base, um transtorno, que, às vezes, é uma defasagem educacional, né? Às vezes é uma defasagem. Esses dias nós atendemos um caso que era uma defasagem, era um ajuste linguístico, porque era um estudante estrangeiro. E aí as dificuldades pedagógicas era de língua portuguesa, mas tinha a ver com a questão cultural. E aí estava indo mal por conta dessa não adaptação linguística. E aí a gente fez umas orientações, um trabalho, e a pessoa foi super bem, né? E conseguiu aí. Então, a gente identifica. Se não for o caso que tem uma base clínica, algum fator que está influenciando, aí que entra a necessidade desse trabalho que está sendo desenvolvido em conjunto, né, PCD com a PRE, para que esses estudantes possam ter um apoio pedagógico, psicopedagógico, né, para que eles possam, a partir disso, conseguir um melhor desenvolvimento acadêmico, né, por alguma questão que está atrapalhando e que pode não ter uma base, uma base clínica, uma base de doença, vamos dizer, de transtorno, né, pode ser um déficit de educacional. Então, a UPI, nesse momento, ela ainda consegue fazer esse trabalho de diferenciação, mas nós temos um público muito grande, então a gente não consegue absorver tudo, né? Então, acaba que, como a gente faz esse trabalho que é educacional, as pessoas nos buscam, né? Porque falam, ah, mas vocês trabalham, vocês vão saber como conduzir. Então, às vezes, a gente orienta e tem dado certo. Eventualmente, quando é um estudante com uma depressão profunda ou com uma ansiedade generalizada, e que, naquele momento, né, isso não é um transtorno de neurodesenvolvimento, é um transtorno mental, mas esse suporte é necessário. Então, a gente tem uma parceria com a psicossocial, de alguns casos também, porque a gente tem uma limitação. A gente faz esse suporte momentâneo até que o estudante se estabilize e consiga, né, não precisar mais do apoio. Então, a unidade tem trabalhado nesse aspecto. É isso a sua pergunta? Tá bem, então. O Lília, até em relação, né, à questão das próprias atividades, né, da semana temática, a gente também reconhece, né, que a gente talvez tenha que ajustar algumas coisas de divulgação e, ao mesmo tempo, reconhece a questão do próprio tabu envolvido nisso, né, que muitas vezes as pessoas não querem envolver em pontos que são um pouco polêmicos, né, que afetam a todos.
A questão da ideia dessa unidade, nós temos até uma reunião na PCD recente, né? A Cidinha estava presente, a professora Rita também estava, né? A Cris, Baquinha, Michele. A gente tem sim um plano de trabalhar nessa unidade e com certeza vai ter que ser vinculado a profissionais da UFV, porque a gente precisa de um corpo mínimo, né? Que é o que Michele mais a Cris coloca, para conduzir o núcleo duro do negócio e vincular os estudantes. Eu sempre falo, nas minhas disciplinas, em todos os lugares que eu estou, onde tem estudante, dá certo. Sabe? Se tiver alguém que possa guiar as ações, porque os estudantes são engajados, mobilizados, organizados, e a gente tem grupos diversos aí, em diversas linhas, e nessa parte, né, do apoio pedagógico, né, ou psicopedagógico, que é o que a gente vem debatendo, o que a gente vai trabalhar, né, a Cris ficou de avaliar isso junto à PRE, é a questão desse núcleo duro, sabe? De pelo menos ali umas 3 pessoas, né, que foi o que a gente chegou a conversar, para juntamente com esses estudantes da pedagogia fazer uma preparação, um treinamento, uma capacitação, porque a partir do momento que o primeiro grupo engrena, os outros já é quase que uma reação em cadeia, porque um vai treinando o outro, né? Sai um estudante, entra outro, e assim a gente vai caminhando. Porque nós até colocamos o exemplo do curso de medicina. O curso de medicina, ele tem uma exigência do MEC, que é ter um núcleo de apoio psicopedagógico vinculado especificamente a ele. Né? Então, por quê? Ah, é um estudante jovem que chega num curso pesado, começa a lidar com a morte, com muita coisa nova ao mesmo tempo, e que tem algumas pesquisas, alguns estudos que mostram que tem alto índice de suicídio, problemas psiquiátricos. Mas a gente acha que isso pode ser aplicado a toda a universidade. Né, Michele? Um núcleo de apoio psicopedagógico que vai absorver esses casos que a gente fala que fica no limbo. Né? Não tem para onde ir, o coordenador às vezes não consegue, o orientador pedagógico não faz isso, né, que é o que a gente discutiu recente também. Mas nós vamos caminhar assim, né, a partir do estabelecimento desse núcleo duro, é a proposta, juntamente com os estagiários, né, vinculados aos cursos de formação que a universidade tem, para implantar essa unidade, né, Michele? Um desafio, mas... É um desafio, porque a preparação, né, para não ser algo que não tenha uma proposta, que não tenha um planejamento, né, que não tenha um foco de direcionamento. Então, a gente pensou, né, as discussões iniciais é ter um piloto, né, em que a gente vai trazer uma proposta, avaliar, né, as necessidades. E aí, mas isso tem sido muito pensado. Para divulgar os eventos, né? Na RU. Mas está sendo transmitido depois, eles estão habituados, é uma coisa boa da pandemia, né? Que as pessoas depois elas vão buscar, né? E a gente vê isso, é uma crescente de acesso aos palestras, aos eventos transmitidos. Bom, a gente pode então partir para o encerramento. Quero agradecer a vocês que estiveram presentes. Agradecer ao Felipe, ao Bruno, aos intérpretes de Libras, Renata e Eduardo, à DCI, que fez a transmissão, né, desse evento, toda a organização, e convidá-los a continuar participando das atividades. Né? Sigam a programação que está nas mídias sociais da UFV, está no site da UFV, então acessem, participem, que algumas vão ser transmitidas, outras são presenciais. E algumas vão ser continuadas nos outros campos, de Florestal e Rio Paranaíba. Né? Então, hoje temos mais atividades à noite, amanhã também. Então, é uma programação muito rica, muito vasta, e é uma programação de start. Né? Todas essas ações da comissão vão continuar aí ao longo do tempo. Tá bem? Muito obrigada. Tenha uma boa tarde.